E aí, sobrinhas, beleza? Bom dia, boa tarde, boa noite. Temos aqui um vídeo aqui de Subnautica, tá? O pessoal perguntou pra mim que eu não tô fazendo mais vídeo de Subnautica, tá? Nem é falta de não querer, é porque eu estou procurando isso daqui. Tá vendo? Cyclops Shield Generator, que é um escudo pro nosso Cyclops. Com ele a gente pode ir pra lugares mais longe sem tomar danos dos bichos. Ele é um escudo, tá? Tem um lugar aqui hoje que eu estou procurando bastante, eu vou pra lá agora. Deixa eu só ver exatamente onde é que é. Onde é que eu estou, na verdade, né? Tá, eu tô aqui. E creio que seja. Deixa eu ver ali, ó. Tem base 2. Tem a base 1, a base 2. Deixa eu ver aqui. Ali é o pulso. É, origem do pulso de energia. Só que não é esse lugar que eu quero ir. Cadê? Aqui. Ponto de redenção da Aurora. É ali que eu quero ir. Eu vou explorar lá embaixo, lá, tá? É aquela ilha flutuante grandona. Eu vou chegar até lá quando eu tiver. Pra gente procurar esse negócio aí, eu já volto. Pronto, cheguei aqui, galera. Tô perto já do lugar aqui. Esses ranks aqui eu já visualizei, não tem nada. Quer ver, ó? Tá ali o ponto de redenção, já tô chegando perto dele. Que eu uso pra procurar ranks. Aqui, ó. Viu? Muito bom isso aqui pra gente achar coisas, rinks. São aqueles que a gente destroça. Eu tô procurando os grandões. É o grandões que eu vou achar, é aquele. Esse upgrade, tá? Deixa eu ver, tá ali na frente, tá? Ixi, é aqui, é pra cá mesmo, tá? Agora eu só preciso achar esse rink grandão. Mas também tomar cuidado com os bichos. Ó. Olha lá, viu? Aqui é suavão. Só embora. Eu que sempre se ande com pilhas, células de reserva. Olha aquele bichão grandão ali. Esses bichos não agride. Tô de boa com eles. Eles não são agressivos. Eles são de boa. Ó, só do lado deles aqui, ó, pra vocês verem. Ó, eles são de boa. Mas aquele tá ali não. Aquele ali. Ele já é um caso à parte. Vamos continuar aqui pra gente achar. Opa, cuidado com esses peixes zoiudos aí. Bem chatinhos, tá? Olha lá. Opa, dá mais uma. Ah, achei um rink. Será que é aquele que eu já fui? Não sei, mas eu vou explorar assim mesmo. Não sei se já fui, não, mas eu vou. Nossa, que ótimo pra achar o rinks. O link você vê de 10 km de distância, você vê, né? Então, não tem nem porquê você falar que. Ih, já vim aqui. Ah, caraca, já vim aqui. Não é esse que eu quero ainda. É um outro. É um outro desse mesmo tamanho. Deixa eu ver. Tá, é um desse aqui mesmo tamanho, igualzinho. Só que não é esse que eu quero. Mesmo assim, eu vou dar uma exploradinha só pra ver se eu não esqueci nada. Aqui. Ah, acho que eu já dei uma boa desbilhotada aqui. Então aqui não vai ter mais nada que a gente precisa. Deixa eu dar só uma olhadinha. Tá. Aqui eu acho que é fechado. Isso mesmo. É, eu já vim aqui. Os lugares que eu andei bastante eu lembro. Exatamente como se anda nele. Aqui eu já peguei, né? Eu estava aqui. Eu podia achar um desse. Tá no. Está quase miserável. Isso. Tá num daquele ali, o nosso Cyclops. Esse é o upgrade que a gente precisa. Esse aqui. Deixa eu ver pra onde é que é rapidinho. Tá, não é pra cá. É pra cá. A gente aqui aperta o 1 pra selecionar o. Tá, então um vai estar do lado do outro, né? Continuar procurando aqui. Espero que eu esteja indo pro lado certo. Vamos dar uma. É isso, que é a minha nave mesmo, chifrudo. Deixa eu dar só uma escaneadinha aqui. Vou dar uma descidinha aqui que eu tiro a procura. Eita, bicho, esses peixes são chatos. Esses peixes estão aí só pra atrapalhar. Olha lá, olha lá. Não sei se esses peixes estão aqui só pra atrapalhar.
E pai, olha lá. Eu só parar ali para reparar minha. Ideia é aquele povo gigante. Tá aqui enchendo a nossa paciência. Aqui achei os bicho enorme. Vou tentar reparar aqui. Acho que esses bichos não vão vir pra cá. Eles não são agressivos. Tem bicho gritando aí, hein? Que é isso aí, pai? Tá, eles estão aqui. Estou numa reunião aqui, ó. Eu queria saber um. Queria achar um rumo aqui pra me tomar. Vambora por aqui. Esse é um bom rumo. Preciso tomar cuidado com os bichos gigantes. Ah, não fala que eu fui do mapa, que é sacanagem. Fim do mapa. Vamos continuar indo pelas beiradas aqui então. Espero que não tenha leviatãs. Ó, bicho, o peixe já chegou já. Só pra destruir nossa nave. Fim do mapa de novo. Espera os caras. Ah, velho, esses peixes estão tirando, na moral. Ó, fim do mapa. Vamos subir. Fim do mapa não ajuda a gente em nada. Vamos em busca do nosso querido escudo. Quase esqueci o nome aqui, mas eu falei. Não sei se mudou alguma coisa durante as atualizações. Eu comecei a jogar esse jogo às frentes. Acho que é agosto que eu comecei a jogar esse jogo. Espero que não tenha mudado muita coisa. Porque assim, as posições das coisas mudaram, algumas posições de coisa. Os crafts estão mudando. Eu vi que na atualização os caras estão na experimental, eles estão experimentando. Vou colocar um. Acho que é um novo laboratório, não sei se é isso. Ah, velho, olha lá, velho. Esses peixes são. Joga de propósito, olha lá. Que desgraça aquele bicho ali, ó. Pra lá, ô Saravá. Vou perturbar sua mãe, vai. Fazer nada pra você aqui, tô de boa na minha. Tem que tomar cuidado com o scanner também, porque ele gasta muita energia. Ele gasta acho que é 1 ou 2% cada um. Vamos subir aqui. Desviar dos peixinhos. Isso, agora foi que eu bati. Vai desviar dos peixinhos. Esses aí acho que estão aí só pra quebrar nosso bagulho. Quebrar nossa. Tá descido aqui. Ih, lá vem esse bicho chato. Vai atormentar sua mãe, vai. Fazer nada pra você vir aqui atormentar a gente. Aqui é filho do mapa. Opa, desvia, desvia. Não tenho a mínima ideia da gente estar, não, viu? Nunca andei tão fundo assim. Pra cá, nesses lugares que eu estou. É, pai, deixa eu ver se eu tô muito longe de casa. Tô nada. Tô no fim do mapa. Ih, caraca. Daí, bicho chato, velho. Tô dizendo esses bichos que eles não vêm. Querer arrancar metade da minha vida. Porque eles só fazem isso, só. Só vem pra cima de você, arrancar metade da sua vida e vaza. Eita, pai, que susto, velho. Pensei que era um bichão. Tem um colega que conseguiu matar um desse bicho aí. Bicho corajoso. Passou na. Passou, levou, mandou o bicho pra caixa prega. Tá, voltei aqui, eu tô perto desses bichos aqui. Eles tão bravos aqui, hein? Estão brigando? O que estão fazendo? Estão aqui acasalando? Pelo menos de vocês. Tá aqui no fim do mapa, se eles caírem também. Nunca mais voltam. Ih, cheguei perto desse mapa aqui, ó. Nossa, tem muito bicho desse aqui, hein? Não tanto.
ser discreto. Deixa eu olhar naquela direção ali. Tem nada. Pô, a gente tá andando um maior tempão aqui, velho. Não achamos nada. Eu tô andando bem baixo por causa dos bichos gigantes. Os bichos gigantes, eu acho que eles não descem nessa profundidade. Pelo menos eu nunca vi eles descendo, né? Ah, um tubarão normal, beleza. Não sei se vocês viram, mas eu estou quase dando a volta no mundo. E a subida. Olha o grito. Estou quase dando a volta no mundo mesmo, hein? Tipo, no limite do mundo, na verdade, né? Ixi, olha quem tá ali. Não vi um Leviatã ali, foi impressão minha. Não, foi impressão minha. Aqui tem parte de ferro, velho, quebrado aqui. Sai daí, Saravá. Sai de ré. Fim do mapa mesmo. Bora. Só ignora. E depois vai ficar mais fácil cobrir a... Ih, tem duas torres ali. Fica mais fácil cobrir o resto do mapa. Sai. Estrutura, baleia. Deixa eu ver. Acho que tinha uma torre me puxando ali. Esses tubarãozinhos pra lá. Vocês viram como eu tô dando a volta no mundo e não tô achando as coisas que eu preciso. Olha o Leviatã. Ai, ali, olha o Leviatã. Corre. Vaza, vaza. Vem, Leviatã. Passa pra desse bicho aqui que você vai se dar bem. Você vai ganhar um presentão passando perto desse bicho aí, Leviatã. Vamos subir aqui. Uma parte do da Alterra. Vê onde é que eu tô, velho? Já mudou a cor já, hein? Ui! Tá, paizinho. Olha quem tá ali, ó. Vê onde é que eu tô, velho? O mapa ficou vermelho. Sabe porque amanheceu? Vamos dar essa caminhadinha aqui. Leviatã não tenha vindo, não veio. Só que em cima daquele lado ali tem bastante destroço. Mas acho que não vai ter um Enk ali, né? Depois a gente mata esse bicho aí. Vou matar esse Leviatã uma hora, pra vocês verem. Não é difícil, é só vir com a arma de êxtase. Só vir com a arma de êxtase e com essa faquinha. Essa faquinha que eu tô aqui, ela é melhor. Faquinha quente. Quer matar qualquer bicho desse jogo aqui, você vem com a faquinha quente. Tô esperando mesmo um deles, um Leviatã, tentar invadir a minha base pra me ter um motivo pra ir atrás dele. Eu não quero matar ele sem motivo. Aí galera, dei uma volta no mundo aqui, hein? Não se juro porque eu não tô gravando, né? Dá uma volta no mundo e nada de achar um 20 ou algum fragmento interessante. Agora que os fragmentos mais difíceis estão tudo em pendrives. Todos estão em pendrives. Eu vou entrar aqui no meio aqui dessa selva aqui. Vocês viram nos outros vídeos que tem bastante corte. É justamente por isso. Eu vou cortando até achar alguma coisa pra vocês. Ixi, onde eu já tô? Tá, tem um lugar que eu não explorei ainda. Parece que eu não tenho escudo. Eu vou dar uma olhadinha lá pra vocês. Não, acho que eu já explorei sim. Já explorei.
Aqui vai ter um Leviatã. Daqui a pouco ele aparece aí pra perturbar nossa mente. E tem aquele bicho enorme. Ixi, é louco, louco, loucura. O jogo travou em 30 FPS. Tá louco, hein? Vou subir pra 60, 70. Tá. Ó. Ó, onde tem um bicho gigante. Daqui a pouco eu vou chegar nele. Não sei como ele não apareceu ainda, mas ele fica aqui. Se eu estourar... eu espero que eu não estoure isso aqui, tá? Deu bastante trabalho fazer o MK... O MK3 dele. Deixa eu dar uma escaneada aqui. Então, acho que ele não vai estar aqui, não. Vou descer aqui um pouquinho. Tá tubarão. Não tem nada. O que é aquilo ali? Fica uma caverna. Tem um boss. Eu chamo de boss, né, esse bicho gigante. Mas parece que não tem nenhum, não. Não vou pra lá, não. Ó, esse tubarão chato, velho. Apareceu do nada, esses miseráveis. Não vou ficar me aprofundando muito, que minha nave já tá toda quebrada. E aqui não é um bom lugar pra ficar passeando se você não tá com pelo menos daqui 5%. Achei bastante fragmento ali, não sei do que. Tem muito fragmento, que eu deixei um scanner pra mim, um scanner de longe procurando fragmento pra mim. E tanto de vir parar, pai. Não é aquele que eu queria vir, papai. Vambora daqui. Deixa eu quieto, bicho. Tô fazendo a piscina. Tô só indo embora. Tô só indo embora. Aqui é bom que dá pra ver os morros também. Quer dizer, você não bate do nada assim nesses morros. Eu tenho água aqui pra beber. Tá falando que tá faltando água ali. Eu tenho. Aqui. Se os bichos deixarem, eu bebo. Pronto. Pronto, estabilizado. Vamos ver que fragmento é aquele ali que ele tava tanto apontando. A gente ia ficar mais sossegado. Vai estar quanto pra chegar na base. Um pouquinho, já tá ali, ó. Ela ali na frente. Ali. Deixa eu só ver que fragmento é esse aqui. Sempre fragmento de besteira que vem nesse negócio aqui. Fragmento você não precisa mais, olha lá. Olha, eu vou escanear só pra... sem uma menos. Se você tem que arrumar também, tá? Depois que você pega o fragmento, ainda fica constando o que tem aqui ainda. Tá vendo? Você já pegou o fragmento, mas mesmo assim ainda fica constando o que tem. Tá, deixa eu chamar aqui. Vamos pra casa, que a gente não rendeu nada hoje. Esse vídeo aqui tá só passivo. Vamos lá. Deixa eu dar só uma escaneadinha aqui, ó. Tem nada. Fica quieto, no saco não, senão te passa a fala. Passa a faca, você também, né? Tem um vídeo aí que ficou sem gravar voz. E passei a vala nesse bicho aqui, ó. Ficou me enchendo a paciência. Passei o facão nele. Matei dois tubarão da areia também, que ficou enchendo o saco. Vamos reparar nossa menina aqui, o nosso guerreiro. Pronto, é meu. Então é isso aí, eu vou terminar o vídeo por aqui, né? Vocês viram que não. Porque eu não tô gravando vídeos aqui, é porque eu não estou achando mesmo, tá? Não é falta de procura mesmo, é falta que eu não tô achando mais nada aqui. Esse tem peixe aqui já deve ter estragado. Falei. Peixe estragado, nada desperdiçado aqui, tá? Vocês podem ficar cegados. Tudo que tem aqui eu uso. Ó, já joga pra cá aqui, ó. Nada é desperdiçado, já vem tudo pra cá. Estragou, a gente coloca ali. Então é isso, sobrinho. Eu vou terminar o vídeo por aqui, tá? Espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de deixar o like, seguir no canal se for novo. Não esqueça de ver vídeo todos os dias. Deixa eu ver aqui. Não achou nenhum link. Aquele beijo, aquele abraço e fui.